ele treinou bem. Bom dia. Portanto, nós estamos a trabalhar. Eu sei que sim, calma, mas é por uma razão boa. Ah, é? Ah, pronto. Isso é por uma razão boa. Quero-vos dar os parabéns. É um reconhecimento que eu acho muito importante, sobretudo que é para os vossos pares. Portanto, quando os vossos colegas de profissão reconhecem-vos mérito, eu acho que isto tem uma dimensão muito grande. E aqui estou eu para vos entregar o prémio, dar-vos os parabéns. Obrigado. Está aí o caneco. Pá. Qual é a sensação, Bruninho? Pá, primeiro agradecer a quem votou em nós e esperar que o espírito desta competição, o espírito saudável que se tem vivido nesta competição e a competitividade que existe, se possa manter durante todo o ano. E o objetivo deste prémio é mesmo esse, é dar continuidade ao trabalho que temos feito. Tem sido gratificante, Bruno, treinar nesta liga, nesta competição. Eu sei que ainda estamos numa fase embrionária. Sim, sem dúvida. Acho que tem que sido uma competição, pá, fora da caixa. Acho que quem está a organizar, a federação tem de facto está de parabéns. E depois a competitividade entre as equipas é enorme. Todos os jogos são complicados, todos os jogos são equilibrados, são disputados até o último segundo e claro que trabalhar num contexto assim é sempre motivador. A competência existe, mas estava aqui à procura do mais bem parecido. Acabei por escolher ali o Jorge, está fácil. É ter as piscinas na favela, não é? Oh, Jorginho, quem é aqui o mais engraçado, o mais ranhoso? Pá, o ranhoso sou eu, garantidamente. O meia dose do Pintacilgo é capaz de ser o mais engraçado, sem dúvida. Ele estava com esta estudada. E aposto que não disse nada. Rapaziada, parabéns. Obrigado. E que tentem ganhar mais. Cândido, deixa-me só também, pá, é um prémio, é desta equipa técnica, mas é também dos jogadores, do staff, que está aí diariamente connosco, com a direção e também um bocadinho dos adeptos que nos têm acompanhado, ok? Parabéns. E queremos dar continuidade e agradecer todo o apoio que temos recebido. E é de grande mérito, está bem? Ok, obrigado.